Eram carregando o ratinho dele, gente, ó, na boca. Tutu, soltou teu ratinho aí, Tutinho, mamãezinha, Tutu. O ratinho, tu soltou aí a golinha, Tutu. Gente, esse vídeo eu vou fazer aqui para vocês, para atualizar também vocês de tudo que aconteceu, sabe? Aqui, vocês perceberam que eu passei, tanto eu como o Luiz, já passou mais ou menos uma semana sem soltar vídeo aqui no canal. E o motivo foi justamente esse, né? De todos os gatos ficarem doentes, muito doentes. Né, os 10. Desses 10, 4, acho que 5 foram. Não, foi 4. Foi. Porque Craterinha se recuperou logo. Então, Craterinha tá bonzinho. Tá doente, não tá espirrando, não tá nada. Melhorou 100%. Ei, Cala. Tchutcha, fazendo o que, Cala? Craterinha se recuperou normalmente. Mas Kira, Noturno, Mia, Eron ficaram muito doentes, gente. Muito doente. É tanto que eu vou ver se dá para passar os vídeos aqui para vocês. Que tanto Mia como Duquesa, como Eron, teve que ficar internado. Os três internados. Porque estavam bem mal. Bem mal mesmo. Entendeu? E eu não tive cabeça nenhuma para poder gravar para vocês, para poder mostrar esses vídeos que tá passando aqui para vocês, que vai passar, foram os médicos lá que toda 4 horas da tarde e todas 7 horas da noite eles mandavam para o parecer do paciente, né, deles e o vídeo. Então não tive, faz acho que uns 4 dias que eu e Luiz não dorme. Luiz está com olheira, tudo. A gente tá bastante cansado, bastante cansado. Elas ainda estão bastante doentes. Todos os outros já melhoraram. Só falta Kira e Noturno melhorar um pouquinho mais, mas já tá quase bom. Mas Eron, Duquesa e Mia, eles estão bem debilitados. Pensei que eu ia perder eles, entendeu? E tô na luta, tô nebulizando, tô passando os remédios que o médico passou. Vou dar o chá do guaco, que é muito bom. E é essa atualização que tanto eu como o Luiz. Luiz não tá aqui agora porque ele foi trabalhar. E também ele precisa comprar algumas coisas pros gatos. Inclusive o chá de guaco, que na cidade não tinha. E aqui eu acho que tem. Então ele tá atrás disso, entendeu? Mas quando ele chegar, ele conversa também um pouquinho com vocês. Mas foi muito sufoco. Quem tem gato doente em casa, gente, é mesmo que um filho. Ainda mais os bichinhos que não sabem dizer onde é que tá doendo, o que é que tá sentindo. Então, passei a noite todinha nebulizando esses gatos. É tanto que depois da nebulização, eles conseguiram dormir. Tanto Mia como Duquesa conseguiram dormir. Porque elas não estavam conseguindo dormir, de tanto que tossia, tanto que espirrava. Né? Elas estavam respirando igual eram, com a boca aberta, mas agora tá já melhorando já esse quadro, né? Qualquer coisa que acontecer, né? Tirei eles antes no internamento, porque a diária lá é R$ 100, imagina três gatos internados lá. E eram já fazia 2 dias que já estava lá internado, né? Eram foi o primeiro a se internar, foi o primeiro a passar bastante mal. Então, imagina, aí, mas só que ele deu todo o parecer de como eu deveria fazer com eles, tudo direitinho, tá certo? Então, eu espero que vocês entendam essa semana que a gente não gravou pra vocês, mas que não foi fácil e ainda não está sendo fácil. Todos os outros, graças a Deus, estão bem, estão ok. Outro detalhe também, gente, que o médico me explicou. Aqui na cidade é diferente. Os gatos vão precisar ser vacinados. Tem muito gato aqui na rua. O pico de FIV-FeLV é alto. O pico de rinotraqueite é alto aqui. Então é muito diferente da cidade de onde eu morava, que não tinha nada disso, né? Então eles vão precisar ser vacinados. O médico falou que vai ter que esperar essa fase toda passar
Quando eles estiverem 100%, aí eles vêm aqui em casa para poder vacinar esses gatos, certo? Para que isso não venha acontecer. Ah, Rita, por que eles adoeceram? Possivelmente foi Kaléo, ele falou, né? Kaléo, ele estava recuperado da gripe, mas o filhote, ele consegue incubar o vírus por muito tempo, sem transmitir algum tipo de sinal. Então, mesmo eu cuidando dele à parte, dando um remédio para ele, ele ficando ok, fazendo teste de FIV e FeLV, vocês viram que eu levei ele para o veterinário, tudo direitinho. Mesmo assim, Kaléo depois despertou um vírus que atacou todos os gatos, né? Então, provavelmente, o que eu aconselho a vocês, quando vocês forem pegar um animal, deixe pelo menos, no mínimo, 21 dias, de 21 a um mês, ele enclausurado, distante dos outros, para que isso não aconteça, tá certo? Que não é fácil, gente. O gasto é muito grande e você tira de onde não tem, tá bom? E é isso. Já chorei horrores, Luiz já chorou horrores. Olha a craterinha aqui. Tá muito esperto. Crá! Tu vai brincar, tu só tá brincando, cara. Tu só quer brincar, calinha. Só quer brincar, gente. Tu! Bichinho. Depois a gente vai fazer para vocês um tour pela nossa casa, tá certo? Nem se preocupe, a gente vai fazer um tour, vai mostrar pra vocês como é que tá. O rapaz ainda tá terminando de telar, vai terminar hoje tudo, graças a Deus. E espero que termine logo de uma vez. E é isso, gente. E eu vou gravando para vocês um pouquinho do nosso dia hoje, tá bom? Eu não vou filmar muitas gatas porque elas estão bem debilitadas. Então vou respeitar isso aí. Eu não vou querer mostrar a vocês isso. Elas estão bem debilitadas. Eu gosto de mostrar alegria, gente, aqui no canal. Embora, né? A gente faz de tudo para se manter alegre, feliz. E é isso. Tá certo? Ó, gente, aqui tá a Mia. Eu nebulizei, eu nebulizei, sei lá. Vocês entendem? Ontem, nebulizei hoje Eron. Ela é Duquesa. Aqui foi porque ela tomou soro. Aí tá assim. Ó, como ela tá, tá vendo? Feito craterinha, tava, né? É um vírus que assolou todos eles. Aí, Duquesa, eu dei o suporte IG, que ela não tá comendo. Aí o doutor falou que tinha que dar o suporte até ela voltar a comer sozinha. E dei também um remedinho pra ela, né? Que ele passou. Só falta a Mia e Aaron tomar. Kira já tá boa. Vou mostrar aqui a vocês, como sempre, no guarda-roupinha dela. E é isso. Eu vou mostrar a vocês como é que era. Eu nebulizei Aaron. Foi bem tranquilo. Ele deixou numa boa nebulizar. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Aí, Zairon tá aqui. Zairon já tá bom, né? Zairon já tá totalmente bom. Aaron tá se recuperando. Aaron foi o pior, gente. Eu pensei que eu ia perder ele. Ele foi o pior, foi o mais afetado. Ficou 2 dias lá internado, bem malzinho mesmo. Aí eu peguei a bombinha aqui. Ele não se incomoda, né? Eu liguei, deixei lá aqui. Aí liguei a bombinha assim, ó, e botei. Ele ficou, ó. Ele ficou bem quietinho. Eu fui anabolizando ele. Ó. É como eu já anabolizei ele, não vou abusar ele mais não. Tá vendo? Aqui foram minhas anotações que eu fiz para o remedinho deles. E é isso. Então, a mamãezinha vai comer. Vou dar um remedinho de dipirona para ele, pra Mia e pra Duquesa. Tem que tomar o dipirona. Pronto, meus amores, coloquei Mia aqui. Tá anabolizando, tá vendo? Com a luzinha azul. Ela tá aqui, ó. Vendo? Aí isso vai dar mais tranquilidade pra ela. Olha, nega. Como o Dudu tá relaxada. Olha. Eita. A bichinha, como ela ficou aliviada, Rita. Gente, eu tomei um banhozinho. O Luiz já chegou. Olha, olha.
Aqui, adeus, ó. Olha, Cacala, Calinha, tu tá no estilo, Cala. Aí tá ali, Luke. Eu não sei onde é que tá. Olha, Zairo miando, acho que Zairo tá lá atrás. Aí tá Caléuzinho ali com o Luke. Ó, ele ali. E a, ó, aqui é a parte que eles também brincam, né? Isar deve estar miando por ali, que não dá pra ver, ó. Vendo? Mas é uma área bem grande. E dobrando assim ainda tem mais. Eu vou fazer o tour melhorzinho pra vocês, tá certo? Direitinho. Mia tá aqui atrás do sofá, gente, ó. Não vai dar nem pra vocês verem. Mas ela tá ali, ó, lá no cantinho. Ela tomou dipirona, tudinho. Tá melhorzinha. E ela já tava atrás do brinquedinho dele, miando. Melhorzinho também, tá? Sem respirar pela boca. Essa virose foi uma virose muito forte, o médico falou. É forte, forte mesmo, viu? Aí a recuperação é muito lenta. O organismo vai lutando, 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 sabe? E cá está Luiz. É, esse é a sua da mata. Ó, gente, a gente É ainda melhor tá. a gente falar um pouco pra cá, Lula, porque tá muito alta a zoada da máquina. Só pra dizer que a gente ainda tá se situando, porque, menina, foi questão de trabalho, foi questão de colocar a tela, foi a doença dos 10 gatos aqui. Vocês acompanharam mais cratera, foi. É. De Cratera e de Ikira. Porque a gente ficou tão desesperado que três Não tiver. deu para gravar, Não, não. nem a gente não grava não, gente. Assim a gente não tem paciência, só se concentra neles, né, Luiz? E. E outra coisa também, esses vídeos que vocês assistiram agora, tinha muitos comentários, né, Zé? Mas como é que pode esse vídeo se a gente ficou sem receber vídeo há alguns dias, né? É porque a gente tem alguns vídeos salvos, aí colocou para não deixar vocês sem nada. Aí esse vídeo aqui agora, vamos dizer assim que é o mais atual, né? Para a gente começar de novo, tudinho. A gente tava com saudade de vocês, dos comentários de vocês. A gente até pensou em fazer. Assim, não deu para gravar. A gente até pensou em fazer um Reels, né? Reels não, Reels é um Shorts. Shorts. A gente pensou até fazer um Shorts para perguntar a vocês o que é que vocês fazem quando o gato de vocês está gripado, essas coisas, coisinhas mais caseiras. E a gente pode até fazer uma live, né, Rita? Tá. Acho que Rita já falou com vocês sobre a questão de fazer o tour pela casa, a gente pode fazer uma live. Isso. Quando chegou era tanta barata, tanta barata. Olha que os gatos ficavam doidos aqui atrás, não sei o É. quê. Quando as baratas não entravam dentro de casa, os gatos traziam. E, gente, os gatos estão muito eufóricos. Gostaram demais da casa. Luke mesmo não para. Fica Luke não para não, nem miar não. Correndo para lá, correndo para cá, bagunçando. Eles ficaram com a casa, ficaram muito felizes. Tirando essa doença, né, Luiz? É, mas tá melhor, tá menos mal. A piorzinha que tá agora é Mia. Mia, Dudu e Diana, né? É porque estão precisando se recuperar bem mesmo. Kira é aquele negocinho, né? Kira quando se recupera é muito lento. Ela tá bem, mas ainda tá com alguns sinais. Aí. Agora a Kira tá comendo até pedra, né? Olha ela, a É. cara dela ali. Ó, vou ligar aqui pra não ligar a luz. Ó, onde ela tá aí? A carinha dela. Ela tá comendo tudo e ela tá bem, entendeu? Ali deitadinha, vai dormir. E a gente vai sair agora que eu vou visitar minha cunhada, que ela operou dos olhos. E é isso. Se der, a gente dá uma gravadinha lá para É, vocês se também. der, né? Porque também não vou invadir a privacidade dela, né, gente? Que ela não é de, assim, de gravar vídeos, essas coisas, né? Aí fica chato. Se Ela ela. até gosta, né? Mas ninguém sabe como é que ela vai estar lá, tem É, ela essas tá. coisas, Se operou faz o quê? 2 dias só. Do olho, né? Da retina. Lá vai ela, gente. Ó. Olha.
deitada. Pra caixinha. É, pra caixinha. Deixa ela tranquilazinha pra não tá perreando, né? A gente veio aqui no atacadão, gente. Comprar coisa. Ó. Eu comprar coisa não. Eu comprar o detergente. Uma carnezinha. Chegou aqui, tá pegando. É. Coração pros gatos. Coração bovino. Já veio congelado. E caldo de ossos. Isso aqui é bom pra fazer caldo de ossos. Pé de galinha. Se levanta até defunto. Né, Lula? Só não levanta a galinha, mãe. Né? Vê, gente, como é organizado o queijo, ó, na sacolinha. Pobre. É. A gente chegou em casa, meus amores, né? Não deu pra gravar pra vocês lá na casa da minha cunhada, gente, porque ela tava só de cabeça baixa o tempo todo, que não pode levantar o rosto, né? Aí ficava ruim de eu gravar. Aqui, com o olhinho meio quebrado. Cacacrá. Eita, que saudade, Cala, de tu responder, Cala. Tu, é tu. Aqui, gente, ficou o banheirinho deles. Ah, Caléuzinho. Mas eu vou mostrar direitinho pra vocês. Aqui foi as comprinhas que a gente fez, que a gente vou guardar aqui daqui a pouco. Deixar tudo organizado. Vou ver onde é que os gatos estão pra poder fechar a porta dali. Porque tá muito frio. E eu não quero que eles fiquem do lado de fora, não. Porque senão vai terminar eles adoecendo mais ainda. E vou nebulizar os gatos também. Daqui a pouco. Para eles dormirem mais sossegados, mais tranquilos. E dar o dipirona também para poder eles não ficarem com febre e conseguir dormir e ter uma noite tranquila. Tá bom? Então amanhã eu volto com vocês. Beleza? Já é tarde, já é. Vai dar 10 horas da noite já. Um sábado, 10 horas. Certo? As brincadeiras. Uhum. Você pensa que é bicho, mas não, é o resto das cores. Luiz tá estendendo aqui as roupas. Onde que ira tá safada. Duquesa já tá melhorzinha, tá vendo? Só a Mia que tá bem derrubadinha, né, voltou, Luiz? Voltou pra caixinha. Ela tá com aquele negócio da garganta. Que tava cratera, não tava mais, todo mundo. Louco, mas tá todo mundo já recuperado aqui. Diana começou a adoecer, mas... Agora aqui tá faltando os espirrozinhos dela, né? É. Se eles amaram. É aqui a área bem grande aqui, né? Que eu mostrei a vocês. E aqui no beco tá escuro, mas a gente... Olha, noturno onde tá o bichinho. Luke. E tem essa área aqui, ele tá muito escuro, né? Não dá nem pra ver, ó. Essa área todinha pra eles brincarem também. Acho que a lanterna... Liga a lanterna que dá pra ver, eu acho. Tá com medo de ali? Ó, já tem um ali, ó. É crá. É crá com o zoinho vermelho. Ó. Crá. Tchu, tava onde, Cala? Tchu, tchu. Investigando. Explorando. É crá. Ei. Tchu, tchu. Que alegria, Cala! Que alegria, Cala! Sim, que o rabinho dele não palha, não palha de tanta alegria. Chega a estar em pezinho, gente. Não palha de tanta alegria, de tanto agradecimento. Bom dia, Cra. Bom dia, Cala. Bom dia, Cala. Bom dia. Vamos fazer uma lavagemzinha, vamos, Eron. Vamos? Tá, deixa amanhã ver. Tá muito catarrinho. Vamos fazer uma lavagem no narizinho, bora? Pra melhorar. É, meu amor. Catarro, viu, gente? A garganta dele ainda tá inflamada. Tá Kira aqui. Kira já tá bem, noturno também já tá bem. Tá bem até demais, chega tá pleno ali, ó. Comendo o matinho dele. Os olhinhos dele já tá melhor também. A conjuntivite já tá indo embora. Ó, tá meio vermelhinha, mas... Ele tava muito feio, gente. Muito feio isso aí dele.
Caléuzinho. Tudo comendo matinho. Gogó no seu baldinho. Pronto, agora a cratera achou uma barata, pronto. Vai brincar. Cala! Não pode não, pode não. Pode. Ui, ui. Matar. Ah, meu Deus, eu tenho medo até de matar. Ui, ui, pega, Gogô! Pega, Gogô! Ui, meu Deus, que vira ruim da bexiga. Ai, que vira ruim eu tenho. Vou lá fazer uma lavagemzinha no rostinho de. No narizinho de Hero com soro. Botar pra nebulizar de novo. Porque isso aí é os catarros soltando, né? Eu abro a janela aqui e vem tudinho, vê. A janela não, a porta, né? Aí vem tudinho, vê. Eita, bando de curioso. Tudo olhando o passarinho, vê. Que área muito boa pra ele, gente. Aí aqui são duas caixas d'água. Tem essa e tem aquela lá de cima ali, ó. Tá vendo? Duas caixas d'água. E aqui não falta água não, como faltava em em Água Preta, né? Água Preta, todo dia falta água. Tem água não. Aí tem aqui esse quartinho aqui, que dá pra uma área lá fora aqui também. E aqui, a lavanderia. Tem duas lavanderias. Tem essa aqui, que a gente não usa. E tem a de lá de dentro da casa. A gente usa de lá de dentro. O rapaz vai mandar ainda pintar aqui, ajeitar. E essa área aqui, eles brincaram. Que é assim, era uma caixa d'água, mas não utiliza mais não. O rapaz vai quebrar e vai tirar ela daí. Essa aqui é a bomba, que puxa a água pra cima, pra outra caixa. Pra onde, Caléuzinho? Cala! Calinha! Eita, Cacau! Sim, meu amor, você veio também. Você veio, meu amor. Tá melhor. Tava tão ruim noturno, gente. Tão ruim, tão ruim. Vocês não imaginam. Oxi! Eita, Caléuzinho, vai ter que crescer mais, cara. Tá cheia a caixa aí. Aí aqui eles não passam, né? O muro aqui, botou a tela e já era. Passa não, ó. Tá vendo como fica? Não tivesse, já tava ali no muro andando. Foi. Cadê? Carteira, vai logo ver. Ah, o defensor. E Caléuzinho. Que foi, meu amor? Olha os dois se rebolando. É. Craterinha vai na onda de Caléuzinho. É, né? Isso aqui eles amaram. A outra já tá estudando como é que pula. É ninja. Aí aqui a gente botou outra rede, tá vendo ali, gente? Ó. Por causa daquele negócio do ar-condicionado ali. Eles podem pular ali e pular pelo muro, hein? Fechou ali a parte todinha que tá o ar-condicionado aqui, ó. Esse ar-condicionado. A gente botou tela aqui, ó. Tudo cercado de tela. Agora, meus amores, eu vou nebulizar Aaron, que Aaron tá com muito catarro. Muito catarro. Ele tá aqui, ó. Mas ele já tá comendo por conta própria, tudo direitinho. Tá um pouquinho fastidioso, por causa é normal.
Pronto, meus amores, já nebulizei ele. Tá todo mundo aqui dormindo, aqui, Mia. Duquesa, Mia, que é a pior que tá, ela, né? O resto estão tudo. Duquesa já tá se recuperando. Craterinha já ficou bom, não tem, tá ruim de nada, Craterinha. Já brincou a manhã todinha, tá aí arriada, ó a cara dele, aí, ó. Safado. Agora a Mia, ela já parou os espirros, tá com a tosse, né? Agora é só tosse. E ela tá se recuperando. Tá lacrimejando um pouquinho aqui, vendo? Né, Mia? É isso. A gente já deu o suporte a ela, né? Que é para substituir a alimentação, porque a garganta dela tá muito inflamada. Ela não tá conseguindo comer ainda. Aí a gente tá dando o suporte a ela, o suporte a G, né? Que o veterinário passou que substitui a alimentação, a ração, substitui a alimentação natural, substitui tudo. Então ela já tá comida, né? E aqui, e Duquesa ainda falta comer para tomar o remedinho. Eu tô deixando elas descansarem. Tata, mamãezinha nebulizou, tatinho, mamãezinha. Eita, tu tá com. Ó, o catarro. Tá com catarrinho ainda, né, Toto? Mas tá ficando tão bom, Toto. Totinho tá ficando bonzinho. Tomou de pirona agora, Totinho. Tomou de pirona, Toto. Babou tanto. Mesmo com leite condensado. Eu botei dentro da cápsula, ele baba. Botei dentro, misturei com leite condensado, ele baba. Até água, gente, ele baba. Já as outras não, com leite condensado não babou tanto, não. Mas mansinho, gente, você faz eram de gato sapato. Ele não faz, ele não reclama de nada. Tu, você é um menino muito bonzinho, tu, tá vendo? Ó, catarrinho. Agora eu vou jogar uma seringuinha no nariz dele pra ele sentir um alívio, né? Mas agora não, porque eu nebulizei ele agora pra não tá mexendo muito nele. Entendeu? Ai, tá, tu é um rapazinho muito bonitinho, tu, tá mamãezinha. Acabou que ele dorme, ele tá cansado. Tá Zazá ali. Isso aqui é a frase que deixaram aqui na parede, né? Tem essa, tem aquela dali. Tá cheio de palavrinhas. Quando a gente se mudou já tava. Família, projeto de Deus. Aí tem aqui. Deixa eu botar mais pra cá. Cadê? Cadê? Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daquelas que o amam. Tá vendo? E é isso aí, gente. Aí tem outra mensagenzinha aqui, ó. Já deixaram aqui essas mensagenzinhas. E essa daqui também. Seu Paulo colocou bem em cima. É um texto da Bíblia. Efésios 3:20. Parece que ele sabe que ela tá doente. Ei. Calinha. Calinha, calinha. É. Olha, gente. Como ela tá bem melhor, tá vendo? Oh, meu Deus. Calinha, calinha. Dando um calinho pra irmãzinha dele, calinha. Ei, ei. Ó, o narizinho. Eita. Eita, calinha. Dudu.